Opa, opa, opa. É hora do paredão. Mauro Silva vai para o paredão neste momento, aqui no Mesa Redonda. Primeira pergunta é minha. Mauro Silva, dirigente é mal visto no futebol. Por que você escolheu ser cartola? Ô Flávio, porque o Brasil ele vive um momento de transição, de transformação, eu acredito, né? Eu acho que a gente tem o costume de reclamar bastante, mas é importante a gente ocupar espaço. A gente tem visto isso, essa renovação que teve na Câmara dos Deputados, no Senado. Tanta gente jovem entrando, tentando construir um país melhor, né? Eu acho que a gente ficar de fora reclamando não adianta. Se tem uma cadeira vazia, se uma pessoa do bem não senta, alguém vai sentar. Então, eu acho que cada vez mais, se a gente quiser mudar o nosso país, a nossa sociedade, é importante participar, se envolver e tentar mudar desde dentro. Celso Cardoso. Ô Mauro, você foi eleito o melhor jogador da história do La Coruña. Ganhou até nome de rua por lá. Foi eleito o melhor jogador do Campeonato Brasileiro de 91. Exatamente isso. Se surpreende tanto reconhecimento sendo primeiro volante, que normalmente as glórias vão para os atacantes. Ô Celso, me surpreende sim, é gratificante, mas por outro lado tem um aspecto que eu defendo muito, assim, que é a questão da importância do time, né? Quando o time ganha, de você trabalhar pela sua equipe, pela sua empresa, pela sua sociedade, né? Quando o time ganha, todo mundo ganha, né? Porque o Miller era o que fazia o gol, ele, Bebeto, Romário. Mas, por outro lado, o Mauro Silva, um jogador com um trabalho que não tem tanta visibilidade, acaba tendo tanto esses reconhecimentos em La Coruña. Então, isso me dá muita energia, muita determinação no sentido de falar, trabalhar pelo meu time. Eu não era o melhor do meu time, mas eu trabalhava muito para que o meu time fosse o melhor. Então, acho que, como cidadão brasileiro, se todo brasileiro acordasse de manhã e trabalhasse pelo país, pela sociedade, é isso que eu acredito muito. Da mesma forma que a gente trabalha pelo time, se cada um olhar só os seus interesses, seu ego, não prospera, né? Então, isso me dá uma satisfação, vai muito de encontro nas minhas crenças de trabalhar pela equipe, pelo time. É o time que tem que é a estrela, é o time que tem que brilhar, é a seleção, não é o Mauro Silva. Guilherme Camata. Mauro, futebol feio que se joga hoje tem certa culpa da seleção de 94? Não, eu acredito que não, Guilherme. Até porque eu vou de encontro um pouquinho com o Chico falou. Eu gosto do futebol espetáculo, acho que essa é a essência do futebol brasileiro. Mas eu acho que a conquista de 94, ela foi importante para tirar o peso dos 24 anos das costas do Brasil. Tanto que o Brasil, olha, ficou 24 anos sem ganhar a Copa, ganhou em 94, depois chegou na final em 98 jogando um futebol melhor. E ganhou em 2002, ou seja, como essa tranquilidade, essa conquista foi importante, né? Eu acho que ali era o momento de você ser um pouquinho mais pragmático, entra naquela questão que eu falei da gente não ter um meia, talvez, de ligação, o time ficou mais compacto com três volantes, mas eu acho que não, Guilherme. Eu acredito muito na essência do futebol brasileiro, na proposta do toque de bola, da criatividade. Chico Lang. A sua maior ambição, veja bem, é ser presidente da CBF? Ô Chico, a minha maior ambição é ver o meu país desenvolver, ver o futebol se tornar uma indústria como ela é na Europa. E olhar tantos jogadores, tantos companheiros, comissões técnicas tendo emprego, o futebol realmente sendo uma plataforma de negócio, uma indústria como ela é na Europa. Essa é a minha ambição, independente da posição. Eu sempre fui volante. Volante é um trabalho que não tem tanta visibilidade, mas você está ali no time, você está ali ajudando, contribuindo. Então, o meu desejo é contribuir. Como diz o Ricardo Rocha, o importante é tocar na banda, não importa o instrumento. Miller. Pergunta chata, meu amigo, né? Vamos lá. Como cartola, hoje que é, o que você fez ou pode fazer pelos jogadores de futebol? Sabe que a classe é bem sofrida, né? É bem sofrida. Maioria, né? É bem sofrida, sim, Emília. A gente tá tentando qualificar os profissionais, os jogadores, né? A gente tá tentando fazer com que eles estudem, eles se preparem, que tenha realmente esse entendimento da importância do desenvolvimento humano na carreira. A gente sabe que na categoria de base você pega ali 98%, 99% dos jogadores estão ali, né, Emília? Não se tornarão jogadores profissionais de alto nível. Então a educação, o desenvolvimento humano é fundamental para eles. A gente tem trabalhado muito isso na base. Ali pode formar um treinador, um médico, um engenheiro, um arquiteto, mas
A maioria não serão jogadores, né? E a gente está tentando ajudar os que foram jogadores a fazer esse processo de transição de carreira. Fizemos recentemente um evento na federação de transição de carreira para ajudar, para auxiliar esses jogadores. A gente tem os cursos lá, treinadores, coordenadores, muitos jogadores vão até lá. A gente ajuda, alguns não têm ensino médio para fazer os cursos. O requisito mínimo, se você for jogador com 7 anos profissional, é ter o ensino médio. A gente orienta, a gente ajuda, tenta indicar algum supletivo, ou seja, a gente está fazendo o possível para tentar ajudar esses jogadores. E quanto mais eles se envolverem, quanto mais eles participarem, melhor. O Juninho agora foi para a CBF como diretor de desenvolvimento técnico. Eu acho isso importante, Flávio, no sentido que eu falei. Não adianta a gente ficar de fora reclamando. Se a gente quer construir um país melhor, uma sociedade melhor, é importante a gente ocupar espaço, se envolver. O jogador, ele tem esse potencial, Flávio, desculpa, estou me estendendo um pouco aqui. Tranquilo. Mas às vezes ele erra quando ele acha que só o que ele viveu no campo, só o conhecimento empírico é suficiente. Não é. Você aprende todo dia, você tem que estudar todo dia. Estou tentando fazer 2 cursos por ano, a gente está tentando participar de 2 eventos grandes na Europa por ano. Isso é importante. Então, quanto mais jogadores se prepararem, mais eles se envolverem e participarem, melhor para o futebol. Muito bom. Muito bom. Parabéns, Mauro. Passou bem pelo nosso paredão. Passou bem. E